Quanto mais amor, melhor. Quanto mais calor, melhor. Sempre assim vivendo, sempre te querendo, na frequência do amor universal. Maravilha. Maravilha, tema de amor da Rádio Universal nos 80. Pois é. 1460 kHz. ZYK 707, 1460 kHz. Rádio Universal de São Roque, São Paulo. Rede LC de rádios. Sempre nos querendo, a vida assim será.